lago, aqui no passeio, indo até, olha só o lago, aqui já é uma reserva, estamos no passeio de trem aqui em... Tira aí, tira aí. Então é isso, pessoal. Floresta Atlântica, Mata Atlântica, aqui no Paraná, em direção a Morretes. Serra da Graciosa. Olha, depois desse aqui, agora vai ser do lado esquerdo, mais pra frente. Vai ter uns vales e tal, mas ainda, então, uns pontos espetaculares ainda vai demorar um pouquinho. Mas enquanto isso, passeando de vai ter trem, do... camarote daqui a exclusivo. Pouquinho vai ter uma antiga roda d'água aqui no fundo do vale, do lado esquerdo. Então é isso. E também passeio do lado direito a vista do, da Serra do Mar. Então a serra que está nos fundos aí é a Serra do Floresta Mar. Olha, Mata Atlântica. Uma vista legal, né? Quando é só, das montanhas, tá, até. Tchau. Lá na frente.